segundo lugar aqui, pessoal, que eu errei 1 milhão de vezes, é o Termas Rio Hondo. Aí, ó, motorhome, negócio é igual aos Estados Unidos, rapaz. O Chile, o argentino gosta de um camping. Vem com o camping, vem com a família, dorme até tarde, toma um fernete. O pau quebra, meu filho. Só você que não tá ligado, não sei, qualidade de vida aí, ó. Uns barquinhos aí pra jogar na água. Clube Náutico Santiago del Estero, que é uma grande cidade. Aliás, uma cidade grande, né? Se é uma grande cidade, não sei porque eu não morei lá. Mas parece cidade legal. Santiago del Estero. Bora para conhecer o Museu del Carros. Aí, estamos chegando aqui no autódromo, cara. Os caras entraram lá, ó. Eu quero filmar, pô. Onde? Vai lá dentro, não? Onde vocês vão? Reto, filho? Tá viajando, maionese? Tá um doidão, né? Vamos entrar aí, ó. Os caras não entraram aqui? Se perderam na frente? Eu acho, hein? Estão lá na frente já. Já estão lá na frente, olha o autódromo aí. Autódromo de moto velocidade de Santiago del Estero, Argentina. Aqui em Termas Honda. Ó, bonito lugar, hein? Pararam lá na frente. Meu Deus! Autódromo Puerta 1. Puerta 1. Dá para entrar com as motocicletas? Acredito que sim. Vamos ver. Vamos ver. Circuito Termas Rio Hondo. Vamos colocar as motoquitas para rodar. Ah, muito belo. Muito belo. Olá. Museu Termas Rio Hondo fica exatamente onde ficam as motos. Fala, piazada! Vamos chegando aqui no Termas Rio Hondo, aqui no Autódromo Internacional. Olha aí, ó, olha o Senna lá na porta, lá, papai. E aqui vamos fazer uma visita aí aos expositores. Parece que tem uma coleção aí de carro e moto. Bom, carro não sabemos nada, né? E moto esportiva, nada sabemos. Então, vai ser só imagem, umas falinhas do americano mesmo. E Felipe, de carro a gente não sabe nada, de moto esportiva muito menos. Nós vamos só filmar lá dentro. Eu não sabia nem que tinha GP de moto esportiva aqui. É uma rádio esportiva? Só vejo canais de moto custom. Pois é. É etapa argentina do mundial de moto velocidade. Aí, ó. Tem um carro aqui. Vai dar problema. Pronto. Aí, ó, tem uma Honda PCX aqui que eu acho que não tá dentro. Quantos pesos? E vamos entrar então? Olha a moto. Tem moto clássica, tá? Tem tudo. Só a japa, né? Tem o carro do Speed Racer. Speed Só a japonesa, eu acho. A tickets? Quanto? Tem que pagar pra entrar? Sim. 200? 200. 300, 200? 200 pesos. 200 pesos. Vamos pagar então, né? Peso? 200, é barato. Doce, por favor. Doce, por quê? Vou pagar pro Felipe. Nunca pago nada pro menino. Só pra ele ficar feliz, tá duro. Paga sim. Vou pagar uma relação pra ele. Graças.
aqui, tá tomando? Você tá acostumando mal, Felipe. Tá acostumando mal, garotinho. Não é só hoje, só. Graças. Tem que entrar junto, tem que entrar junto. Você e seu pai. Bom dia. Ah, 200 pesos para entrar no meu fantástico. Você pode tocar. Só foto não pode tocar. Mim e erro. Me erro, né? Não é erro. Não vem erro. Mentira, não é erro. Graças. Bem-vindo. Esse é maneiro. Esse que é bonito. Museu Termas Rio Hondo. Ô, oh, tô filmando. Para de falar comigo, por favor. Já tem, já tinha celular nessa época. Aonde você viu isso? Suporte de celular, Felipe. Não tinha. Só retrovisou, pô. Retrovisou? Isso é celular, cara. O cara tá não pode mal. Encostar no carro. Sai de perto. Para de fazer balbúrdia. Chrysler 1930. Aí, Badalho, no ano que você nasceu, 1930, já é tinha ruim. Chrysler, hein? Porra! Motor um bucket, de 6 cilindros, 6 canecas. Os caras se arriscavam mesmo, né? Agora, é impressionante, né, cara? Como é que a Argentina pegou tudo de bom de automóvel e moto, o Brasil não pegou nada. Nada, mas não tem. Só não. Chulé no Brasil. Você não tem tradição no Brasil, cacete. Ah, não teve, foi mercado, não teve. Beleza, fazer, Brasil. Tudo bem? Joia? Tudo bom, meu irmão? Tudo bem? Tudo bem, Daniel. Vocês são de Curitiba? Sou de Maringá. Ah, Maringá. É, de Curitiba. Aí, pesado. Izeta 300, 300 cilindrados, será? Não é possível. É isso mesmo, cara. 53 cavalos, ah não, não é isso, viajando. 53 milhas por hora. Specifications, bom, não sabia nada. Não foi isso aí. Mantenha a distância. Não pode chegar nem perto. Esse carrinho aqui, não sei se vocês lembram, tinha um desse lá na oficina do seu João, no Ford Motors, outro dia. Não sei se vocês lembram, olha os carros de Fórmula 1 aí. Lotus Team. Engenheiro Ricardo Picone, Pedro Brumenberg, indústria nacional, aí ó, nacional argentina, né, papai, não é nacional brasileiro. Cara, que carrinho pequeno, mano, cara, não cabe o americano de Araque nesse carro, não, um tamanzinho, é um cockpitzinho, minúsculo, olha aí, ó. Pneus lindos. Não podemos tocar. Cara, é muito simples. Era muito simples os carros. Não tinha nada. Olha aí, que loucura isso aí, mano. Zero coisa. Mas grandinho. Esse é um pouquinho maior, mas o cockpit também é pequenininho. Motor e nada. E fibra pra jogar pra frente. Aí voa, né? Aerofólio aí pra segurar. Não, vê o Speed Racer, o Red 5 pra mim já. Não quero bater nem a moto. Tá bom, posso ir embora. Caramba, hein? Mas qual motor que é? Um Evo? É um Sportster. Um Sportster normal. Igual da carrocinha. Aí customizaram e fizeram isso aí. O que que os manetes ficaram? Semi duro. É, o rabo é duro. Como vocês deixam só? Pô, esse pneu de carro, velho? Tem ano, não? Não. Não. Harley Davidson Evo, é um Evo, te falei? É, então, um Sportster Evo 1200-2001. Pois é, 2001. Você é, comando da Angus. Isso é pneu de carro? Carbura SS. Um pneuzinho tipo de Cocker. Carro? Não é de carro, de moto. Cocker Avon. Não sei, diabo é isso. Avon, pneu tudo. Porque o Technic está querendo fazer. De acordo com o professor Felipe, que são as especificações aí, né? Uma moto de corrida feita com motor Sportster. Um Evo 1200. Então, pessoal, aqui no museu, aqui essa parte de motos customizadas. A maioria das motos são customizadas para corrida. E lá na frente parece que tem uma parte de motos japonesas ali, que são motos antigas. E vamos dar uma olhada. Com certeza, coisa bem antiga isso aqui, né? Pode ver que o estado da moto, né? Eu já denunciei a idade, com certeza, que é exatamente a evolução das bicicletas, né? Essa aqui é uma 105 cilindrados, monocilíndrico, motor 4 tempos. Ah, uma moto inglesa.
BMC, não, que é? Specification, single cylinder, four stroke. Até em português aqui embaixo. Cilindro único, 4 tempos, 125 km por hora, chega a velocidade, uns 75 cilindrados. Motor Zico, né? Olha o cilindrinho virado pra frente. Precursora da Honda Pop 100. Sacanagem. Aqui também, cara, a moto, pô, isso aqui deve ser muito antigo. Olha a caixinha ali de bateria, com os fusíveis. Tamanho da coroa ali atrás, impressionante. O que mais a gente tem? São a 1919, o motor da Singer, que é a mesma que fazia máquina, né, cara? Máquina de costura, 1919. Então, falando da moto, mais de 100 anos, né? São 104 anos essa moto. Uma moto de 190 cilindradas, olha que legal. 190 cilindradas, 4 tempos, origem Estados Unidos. Então, tinha falado que eram motos customizadas aqui, na realidade não é, né, cara? São motos inglesas, na realidade. Só passar rapidinho, isso é uma Board Track 1919. Essa aqui é uma Hamilton, também 1919. E a última aqui deles é uma Jap 1930. Né? Aqui já tem um motorzinho um pouco mais, sei lá, mais diferenciado. Deixa eu ver quantas cilindradas são. Motor de 350 cilindradas. Aqui é mais, tá? Esse motor aqui é maior. Esse é um de... são, na realidade, não fala, a 500 cilindradas, 4 tempos, 500 cilindradas. Essa é uma Indian, tem um português lá embaixo. Outro que de especificações, é uma 956 V-Twin Indian 1912, deve ser das primeiras aí, original, pô. É isso aí mesmo. Tancão de gasolina adaptado debaixo do quadro, bicicleta, né, velho? Bicicleta esses trecos aí. E andava, né? Tudo bike. Eu não sei o que tá acontecendo com a minha câmera. Olha aqui. Perguntar pro Flávio. Não é a luz aqui, não? Pode ser a luz, piscando. Não, é lá mesmo. Não, pode ser a luz. Ah, tá. Dá um branco aqui. Dá um branco. Ih! Cada luz, né? Isso aí não é problema. Fica essa, não, é 60 Hz. Porque... Aí, pesadão. Né? Honda GL581. Veio pra Argentina, competiu, o Brasil ficou chupando. Né? Honda 750 CB, 1974. Ó. 4 cilindros, 4 carburador. Puta que pariu. Pensa, um foguete andando. Honda, o que que temos aqui? Só o CB, CB450 ou 750? Não, 550 Ford. Essa com certeza não foi pro Brasil. Honda 550 Ford. Tamo junto aí, ó. Motor de 50 cavalos, 800 RPMs. Chegava a 164 km por hora. Origem Japão. Acá vem tudo, né? A placa da Argentina. O Brasil foi nada. Só chupou. E obviamente Kawasaki não ia ficar para trás aqui na Argentina, né? Já mandou uma Kawasaki KZ550. Será que foi pro Brasil? Não foi, pai. Não foi, Kawasaki Z550, 1981. Moto 4 cilindros, 4 cilindros, 4 carburador. Potência, não colocou potência. Colocou só RPM, erraram ali. E uma motoca que com certeza, né? Tá, não chegou, não. Certeza absoluta. Ó, ó os quatro carequinhos aí. Show, né? 550. E Benelli, que nunca foi pra nós também. Aqui, ó. Benelli 750 cilindrados. São quantos? 1, 2, 3, 4, 6 cilindros. 6 canecos, cara. A moto 6 cilindros. Vamos confirmar aqui. Benelli, especificações... 6 cilindros, 76 cavalos, moto com 747 cilindradas, cara, que legal, olha o escapamento triplo, são 6 escapes, ó, triplo de um lado, né, 3 de um lado, 3 do outro, olha que legal, bah, que máquina, hein?
Essa aqui é Henderson. Essa é Excelsior Henderson. Excelsior Henderson. É a lente. Porque eram duas fábricas. E essa marca, numa época, acho que foi na época, ela vendeu muito para a polícia aqui da Argentina. Ah, os caras compraram. Na época lá, a Argentina comprou muito esse Excelsior Henderson para correr lá. Não essa aqui, já é muito mais antiga. Sim. Mas vendeu muito o Excelsior Henderson aqui. O exército e a polícia argentina usavam esse Excelsior. Competiu com a Harley nos Estados Unidos. Competiu com a Harley nos Estados Unidos, balançou e aqui para a Argentina foi a que mais vendeu. Massa. Thank you.